a gente vem aqui comprar os ingredientes para fazer uma salada de fruta. Eu já comprei, ó. Aí tô escolhendo mais algumas coisas ali para eu poder passar no caixa. Já vai curtindo esse vídeo. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Já vai curtindo aí o vídeo, se inscrevendo no canal, se você não for inscrita ou inscrito. Nosso vídeo de hoje, gente, é um vídeo que eu sempre quis fazer aqui, mas eu nunca achei que eu tivesse preparado. Mas hoje eu estou preparadíssimo para gravar esse vídeo, entender? Sim, não esquece de curtir ele não, tá? É um vídeo de salada de frutas, gente! Como que eu não pensei em fazer nesse vídeo antes, né? Eu busco aqui muito em mostrar para vocês receitas mais saudáveis, assim, sabe, gente? Para sair daquelas coisas, assim, que vocês comem no dia a dia e para ser mais saudável mesmo, entendesse? Aí pensei assim, por que não uma salada de frutas, não é mesmo? Então agora a gente vai fazer nossa salada de frutas, tá? E você não esquece que se você precisar de uma internet Wi-Fi via rádio aqui na minha cidade, a internet Wi-Fi SpeedNet do Cristiano, certo? Tem mais informações aqui no pocket de informações do vídeo. Bora lá, gente. Então vocês viram aí que eu tava no mercado, né? Se o vídeo lá no mercado deu certo, também não sei. Então eu comprei esses morangos aqui, gente, que custou R$5,99. Comprei pêssego também, porque tava na promoção, por R$7,49 o quilo, e esses aqui custou R$2,29. Comprei peras, eu sou super acostumado em comprar peras, gente, ó. Essas aqui custou R$7,60. Comprei kiwi, adoro kiwi, gente, o quilo tava R$11,99, eu comprei 4 e custou R$4,75 cada kiwi. Comprei, claro, pra gente colocar na nossa salada de frutas, maçãs. Essas maçãs aqui deu R$4,54, o quilo tava R$7,99. Lógico, e também tem banana, o quilo da banana tava R$2,19 e essa banana aqui deu R$1,59. Banana é uma coisa que é muito barata aqui na minha cidade, gente. Pé de alface não é não, sempre é R$5, tá? Tô contando na promoção R$3,50. Mas banana é uma coisa que é muito barata aqui na minha cidade mesmo. Lógico, abacaxi, né, gente? Esse aqui eu paguei R$4, né, que tava no mercado. Se você estiver passando aqui pela cidade, lá naquelas barraquinhas que vende aqui na BR, você vai encontrar até 10 por R$5, 20 por 5, depende, tá? Aí eu comprei esse aqui, um só, que custou R$4. E pra gente usar de caldinho na nossa salada de fruta, essa laranja aqui, o quilo tava R$2,19. E aqui, então, tem quase um quilo, porque ela custou R$2,14, certo? Então, a gente vai usar isso pra gente estar fazendo nossa salada de fruta, ok? Já vai curtindo aí o vídeo, gente! A intenção da salada de fruta é o quê? Ela ser o quê? Saudável. Então não adianta você fazer aí a salada de fruta e colocar creme de leite ou colocar leite condensado, colocar açúcar, porque daí perdeu a função, certo? Se é uma salada de fruta, no máximo você pode colocar só o caldo da laranja, tá?
Então aqui, ó, chegou agora a hora dos moranguinhos. Gente, tô cortando na faca mesmo, tá? Você corta um tamanho que você quiser. Se achar melhor, gente, você faz aí. Mas eu vou cortar esses aqui menorzinho, para que quando a gente come, a gente perceba assim, nossa, que fruta será que é essa? Esses aqui eu já lavei, viu, gente? Agora, gente, eu vou ensinar uma coisa bem legal para vocês. Assim que eu sair lá do mercado, eu já tiro aqui, ó, a coroa do abacaxi, que é bem fácil de tirar. É só você fazer isso aqui, você vai conseguir arrancar ela, certo? E agora tá faltando só o abacaxi aqui, gente. Eu corto um lado dele, depois o outro. Aí. Eu faço quase todo dia, gente, porque eu sou a dois do abacaxi, de verdade mesmo. Tá pra nascer uma pessoa que gosta mais de abacaxi do que eu, gente. Coisa mais fácil do mundo é fazer uma salada de frutas. Não esquece de curtir o vídeo não, gente. Minha cidade ainda é a terra do abacaxi. Um calor aqui dentro, senhor. E tá de noite, eu fico com medo de eu abrir ali os bichinhos entrar aqui dentro. Tudo preparadinho aí já. Vou levar vocês lá agora bem de pertinho para vocês verem. Aqui então, eu coloquei a maçã. Fiz só com a maçã, viu, gente? Porque eu sou sozinho assim, não tem por que exagero, tá? E como agora tá chegando a virada do ano, é sempre bom você ter fruta na sua casa no dia 31, para que haja fartura de frutas na sua casa durante o ano. Eu aprendi isso com a minha amiga Marisa lá que trabalhava comigo. Aqui tem um abacaxi, gente, ó. Tenta deixar ele sem aqueles olhinhos, tá? Aqui tem o kiwi. Olha que kiwi mais bonito. Kiwi é uma fruta que eu como bastante também, viu, gente? Aqui, olha essa coisa aqui que bonitinha, gente. Aqui eu coloquei a nossa banana. Aqui tem a pera. Pêssego. E aqui o nosso morango. Agora nós vamos unir tudo isso aqui numa Marinex. Já quis, gente, pegar uma Marinex oval assim, desse jeito, grande, para que não fique derramando depois, né? Então aqui nós vamos colocar o abacaxi. Agora é só misturar, gente, é a coisa mais fácil do mundo. O abacaxi. Vamos colocar aqui a maçã.
vamos colocar aqui a banana. Lembrando que, gente, daquelas frutas todas que eu coloquei, eu não fiz das frutas todas não, viu? Porque não há necessidade, senão vai acabar perdendo aqui em casa. E eu não tenho uma refratária assim, ó, num tamanho que não seja nem grande nem tão pequena, por isso que eu resolvi colocar aqui nessa daqui mesmo, certo? Vamos colocar o kiwi agora. Nossa, que vem enchendo tanto, gente. Fiquei com medo de trem ficar assim, ó. Por isso que eu não fiz com mais coisa. Se você tem um outro jeito de preparar a sua salada de fruta, deixa aqui embaixo para mim nos comentários, certo? Vou colocar aqui agora a pera. Viu, gente, como que rende? Essa daqui tá rendendo mesmo, viu? Ainda bem que eu não fiz com mais fruta, porque senão ia ficar um trem exagerado aqui. E eu sozinho. Inclusive, eu acho que eu poderia ter cortado até menorzinho, gente, ó. Mas eu fiquei com medo de cortar muito pequeno, tá vendo? Não esquece de curtir o vídeo não, viu? E aqui o pêssego. Ixi, ó o tanto que já rendeu, gente. Ficou lindo já, ó. Não ficou? Acho que ficou. E por último aqui vou acrescentar agora o morango. No verão, agora nesse calor, gente, uma saladinha de fruta cai muito bem, né? Que gracinha. Vou cortar mais uns morangos ali, gente, que eu acho que vai dar. Que lindo, hein, gente? Tava olhando aí a imagem. A pera aqui, gente, ó. Eu coloquei ela com a casca mesmo, viu? Que eu gosto de comer a pera com a casca. E cortei um pouquinho mais de morango aqui, porque eu vi que vai dar. Nossa, eu tô olhando a imagem, tá lindo demais, gente. Que coisa mais linda. Nem acredito que eu tô fazendo isso mesmo. Por isso, gente, que vale muito a pena. Às vezes você vê uma coisa assim e você acha difícil. Tenta fazer. Por que que você não tenta? Tá bom aqui. Aqui, gente, ó. Cortei mais morango aqui, ó. Morango e aqui pera. E vou acrescentar aqui, ó. Agora sim. E vou dar uma misturada. E agora, a gente vai. Como é que a gente vai conseguir o nosso caldinho aqui? É com a laranja. Vamos espremer a laranja. Mas sem a semente. Vamos jogar a semente aí não, viu, gente? Vou espremer a laranja ali. Tô aqui espremendo a laranja, gente. Se você quiser, na hora de servir, você pode colocar até canela. Tô adorando! Depois você vai levar para a geladeira para dar uma geladinha, tá? Por umas 2 horas. Depois é só servir à vontade, né, gente? Vou tirar aqui esses carocinhos. Aqui está o suco da laranja, ó. Voltei então, gente. Agora nós vamos jogar aqui, ó. Vou arrumar aqui agora. Levar para a geladeira durante 2 horas. E depois, gente, é só servir. Nossa, que lindo! Gente, nem acredito que foi o mês que fiz. Olha que lindo, gente. Olha. Meu Deus, coisa mais linda! Tô nem acreditando, olha.
Levar para geladeira por 2 horas, depois é só servir, gente. Ei! Vou levar vocês lá perto agora. Olha que lindo. Nossa, que coisa mais linda. Eu tô admirado comigo mesmo. Não sabia que eu era capaz disso. Vamos levar para a geladeira agora. Está? E mais tarde eu volto para experimentar junto com vocês. Então, gente, já se passou mais de 2 horas. Eu terminei a receitinha, era umas 11 horas da noite. Agora já é quase 2 horas da manhã. E eu vou mostrar para vocês como que é a nossa salada de frutas tá. Se você quiser, você pode deixar ela mais tempo, certo? Mas como eu quero mostrar para vocês, então eu vou estar tirando ela agora. E você pode acrescentar canela em pó, viu? Que eu adoro canela. Eu tenho canela em pó, gente, em casa. E eu gosto de abrir o potinho só para eu ficar chorando. Também não sei porque eu faço isso cheirando, sabe assim? Sentir o cheiro, adoro o cheiro de canela, gente. E canela é um termogênico que faz você queimar mais calorias. Olha como está nossa saladinha. Bem geladinha agora. Vamos tirar ela daí que eu tô morrendo de vontade de experimentar. Boa hora, gente, da gente experimentar. Tava aqui pegando, ó. A tacinha aqui, o copinho, vou passar uma água aqui nele. Pra gente experimentar. Olha só essa vasilhinha que eu comprei lá no supermercado hoje. Achei ela tão bonitinha, né, gente? R$ 4,99 ela custou. Mas ela tá cara, né? Aqui está a nossa saladinha, que a gente já vai experimentar. E eu vou acrescentar aqui um pouco, sabe o quê? Vou acrescentar canela. Canela é termogênico, gente. Acelera seu metabolismo. Eu adoro ficar cheirando. Vamos lá. Já tô vendo que fogou. Nossa, que lindo, gente. Tem até que mostrar pra vocês. Vou aí pertinho, vou mostrar. Vou aí. Nossa, que cheiro! Gente, tá tão linda! Deixa eu ver, vou chegar aí bem pertinho, ó. Gente, tá maravilhoso isso aqui. Um cheiro, gente. Não esqueça de curtir, não, hein? Uma delícia. Já sei que é uma delícia. Eu adoro fruta, gente. E é claro, vou colocar aqui, ó, um pouquinho da canela. Adoro ficar cheirando, gente, a canela. Agora vamos experimentar. Peguei kiwi, kiwi ficou tão gostoso, gente. Deu um toque especial. O pêssego também deu um toque assim, o que será que eu tô comendo? O que será que eu tô comendo? Nossa, gente, colocar canela em pó também fica muito gostoso. Olha, gente, super recomendo. Essa é uma salada de frutas tropical, certo? Você pode fazer aí na sua casa, mas ó. O meu intuito com esse vídeo foi te mostrar, te dar uma opção de salada de fruta mais saudável para você estar ingerindo aí na sua alimentação, certo? Agora, se você for colocar aqui açúcar, se você for colocar creme de leite, se você for colocar leite condensado, aí não vai ficar mais tão saudável assim, viu, gente? Mas você decide, aí a bola fica com você, certo? Aqui eu te dei a opção de uma salada de fruta bem saudável, uma salada de fruta tropical. Gente, ficou tão lindinha, super compensa. E ó, um dia, hoje eu vou postar esse vídeo, já é, agora é 2 horas e 37 minutos do dia 31 de 2018. Então, essa é uma receita para você fazer agora no verão, porque tá bem quente, né? É uma receita para você fazer no ano novo, que já é amanhã. Durante todo o ano aí no verão você pode fazer, certo, gente? Coma mais fruta, gente. Insira mais frutas na sua alimentação, certo?
Até eu aqui, ó, eu como as frutas separadamente. Assim, é não, essa é a primeira vez. Eu achei que era uma coisa difícil e não é tão difícil assim, sabe? Tudo depende do nosso esforço, da gente querer tentar fazer uma primeira vez, tá? Então, gente, e tem uma coisa também que eu aprendi, que eu queria muito que vocês fizessem. Agora, no dia 31, na virada pro dia 1º, gente, compra fruta, coloca fruta aí na sua casa, porque eu aprendi isso com uma colega minha de trabalho, com a Marisa. Ela tinha falado assim para mim que é sempre bom na virada do ano você ter fruta na sua casa, bastante fruta, para trazer fartura aí durante o ano todo, certo? Bom, gente, a salada de fruta ficou muito gostosa, eu adorei. Recomendo aí para vocês, tá? Compartilha aí o vídeo, gente. Compartilha mais coisas saudáveis aí na vida de vocês, certo? Eu fico por aqui. Qualquer hora eu volto. Feliz ano novo. Muito obrigado por você que tá aqui comigo. E para você que vai passar aqui o ano comigo, que eu sei que você vai passar aí o ano comigo, teimando comigo, você vai passar aí o ano comigo, certo? Tchau, gente! Curte aí o vídeo pra mim se você gostou, se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. E se você precisar de uma internet Wi-Fi, a internet Wi-Fi via rádio do Cristiano Speednet, tem mais informações aqui no box de informações do vídeo. Um beijão, gente! Feliz ano novo! E faz a salada, depois você me conta, viu, gente? Tchau! Beijo!